por incrível que pareça, eles são uma banda séria, eles são uma banda que gosta de música brasileira, de pagode. E eles fazem isso no Japão, eles tocam, compõem, e um amigo lá traduz para o português, só que traduz meio mal, então eles cantam a letra, não faz muito sentido, assim. Mas é muito engraçado, todo mundo tem que ver isso aí. No YouTube da Tatu. Você tem a ideia de fazer uma coisa parecida? Não. Tem algum som, não, mas que eu já tenho algum som mais brasileiro e colocar uma letra japonesa e fazer alguma coisa nesse sentido, não um pagode. Mas... Tinha um projeto que eu tava fazendo, tô fazendo ainda, mas tá meio parado, que era de fazer anime song em bossa nova. Eu até gravei já uma versão da Pegasus Fantasy, versão voz e violão, que eu acho que ficou bem legal. Então eu tô estudando, assim, eu acho que a música brasileira é muito rica. E dá pra criar muita coisa a partir disso. Eu acho que. E é comercial também, porque o japonês adora a música brasileira. Então, isso formatado com anime song, que talvez dê muito certo. Então é uma ideia que está acontecendo. Então agora que você convive bastante, confessa aí, o que os japoneses acham do brasileiro? Tem gente que fala brasileiro no caso da materna do mundo inteiro, né? Mas é verdade. A gente é um povo alegre, não é de verdade? A gente é alegre, a gente é receptivo. Não, mas é pode... assim, no que eu acho, na verdade, no Japão tem um movimento de Kasegi, que são descendentes de japoneses que trabalham no Japão. E tem comunidades grandes de brasileiros, como toda aglomeração de seres humanos tem suas coisas boas e suas coisas ruins. Então tem partes ruins que deixam os brasileiros com a imagem ruim. Mas cada vez mais o Brasil está sendo colocado no Japão como um país de oportunidades, um país em que as coisas vão acontecer daqui a pouco. Então eles gostam muito de futebol, eles gostam muito da nossa música. Meu, é impressionante, você vai para Tóquio, qualquer cafezinho que você vai tomar, tá tocando bossa nova, assim, é impressionante, juro por Deus, assim, é impressionante mesmo, eles tocam muita bossa nova, eles gostam muito dos nossos ritmos, é lógico que tem gente que não conhece, que tem aquela imagem imbecil do Brasil, que é uma floresta, um monte de macaco subindo em árvore, mas eu acho que o Japão é mais esclarecido, por exemplo, do que os Estados Unidos, sabe? Então eu acho que agora que a gente vai ter a Copa do Mundo aqui, as Olimpíadas, eu acho que vai dar pra gente mostrar a nossa cara bem mais pra eles lá. Eu acho que vai ser bem, bem legal. Gente, mas alguém quer alguma pergunta? Tá precisando de um ajudante. Todos sabemos que o Jump Project tem uma grande produção assim, por causa dos shows e tudo mais. Saber se você teve alguma dificuldade com a coreografia das músicas e tudo mais. E mais uma coisa, que o Jump Project gravou uma versão de Monte Crescera Futuro, que é a abertura de Lockstar. Essa eu sei, essa eu sei. Saber se você chegou a gravar com o Jump Project nessa época e se teve alguma apresentação ao vivo com a coreografia do Monte Crescera Futuro. Não, acho que não. Acho que não teve não. Eles gravaram, eu não gravei essa. Eu fico na hora de tempo no Brasil, eu durante as turnês. Então tem muita coisa que eu gravo lá, coisas que fica complicado de eu gravar aqui até por prazo. Agora eu vou gravar junto com eles o tema novo do Super Robot Wars, que é a música desse ano. E aí eu vou gravar do Brasil, mando a minha voz e eles equalizam lá. Né? Inclusive está com a caixa o CD que eu preciso ouvir. E a Monte da Serra Fucu, eles fizeram uma versão acústica no último show, não sei se você chegou a ver. Tem o DVD, que é o show do Budokan. Que é o show dessa camiseta aqui, o Gays of the Future, eles fizeram a pedido, assim, porque todo mundo queria muito que o Jump tocasse essa música, que é bem conhecida no meio do anime, né, e tal. E eles sempre resistiram, falaram, não é nossa a música, né? No show do Jump, vamos cantar a música do Jump. Mas daí eles cederam e cantaram, mas não teve coreografia não. Teve coreografia lá no Border, não sei se chegou a ver, que era. Mas não foi difícil não, aquela coreografia é bárbara. Mas foi engraçado aprender aquilo, porque tem uns passinhos que parece o... Não, tem um passo que é assim, como é que é? Ai, Max, assim. Como é que é? Bom, é uma jogadinha de perna assim que vai ficando difícil. E daí o Fukuyama, coitado, ele caiu uma vez. Caraca!
tá foda. Ele tropeçou no próprio pé, mas foi engraçado. E o dia ele sempre quer inovar, sempre, cada ano eles procuram mostrar coisas novas. E é o Cadeirão, ele bola muito isso, né? Tipo, a dança foi uma coisa, pô, esse ano tá na hora da gente dançar. E daí esse ano, desse show foi a vez deles pendurarem o Quintadani numa corda e colocaram um chapéu. Foi hilário, foi muito legal. E vamos ver se esse ano agora o Jam completa 10 anos de vida, de trajetória. Então vai ser uma turnê bem legal, vai ser bem bacana as coisas do Jam. E quais são as suas expectativas então para essa? Falou vai ser legal, mas o que você acha que vão trazer de inovação? Eu não faço ideia, não sei de nada ainda. Acho que nem eles, sabe? Eles devem estar pensando. Eu sei que vão ser 2 dias no Budokan, que é um grande espaço de show no Japão. Então acho que vai ser um show, meu, com bastante convidados, talvez, né? Com os antigos membros do Jammarin Matsumoto, o Eizo Sakamoto e Jiro Mizuki. Então não sei, mas eu não sei o que vai acontecer, realmente eu não sei. Vem pra F, vem pra F. Isso aí. Prazer. Mais uma pergunta? Agora vem fila nessa hora. Vou falar. Provavelmente os próprios cantores sabem que as músicas deles, Viram Novo, Viram Endo, chegam aqui por meio de... não por meios legais. Como eles veem isso? Você entende? A gente conversa... Pirataria. É. A gente conversa muito sobre isso, assim. Eu acho que é o seguinte, eles vêm com outros olhos. Eles não são contra, não. Até porque se eles fossem contra, o que eles vinham fazer aqui? Porque aqui eles são famosos graças à pirataria. É que pirataria é uma palavra muito forte, eu acho. Eu acho assim, as coisas mudaram. Divulgação. E as coisas sempre vão mudar. Sabe? Hoje em dia a tecnologia já permite que a gente baixe músicas sem precisar pagar nada a ninguém. Então eu acho que a indústria fonográfica que se reinvente, porque você acha que o público vai deixar de baixar música porque eles querem, porque, meu, pô, eles se reinventam, eles vão à falência. Então eu acho que isso, esse tipo de ideia é difícil de você fazer uma gravadora, pessoal de música, entender, mas o Kageyama, o Endo, eles têm uma mente aberta e eles sabem que é irreversível. Eles poderiam muito bem tentar processar, tentar fechar, não vai baixar, mas eles não iam conseguir. Primeira coisa, sabe, não dá. Você não consegue, nenhuma lei impede o povo de fazer o que ele quer, vamos dizer assim, principalmente online. A tecnologia é a maior arma das pessoas. Então, as pessoas que inventaram a forma como se consome música. Então, eles que reinventam a forma de vender essa música, de comercializar. Baixa o preço, é muito caro. Baixa o preço, deixa interessante. Então, e a Lantis, que é a gravadora do Jam, ela tem várias ideias nesse sentido. Eles têm um canal no iTunes, que é muito legal. Eles têm uma gravadora online. Então, dentro do possível, eu acho que eles vão lutar para que a música chegue até vocês de uma maneira oficial e que seja interessante o suficiente para você não ir lá baixar. Seja barata, seja fácil, que você ganhe alguma coisa, que seja interessante para você, meu. Você compra porque você quer, não porque te mandam comprar. Esse que é o esquema.